As fiscalizações foram suspensas depois que o IBAMA alegou falta de recursos e servidores para cumprir o cronograma de fiscalização. O órgão encerrou a parceria consolidada com a Polícia Rodoviária Federal para monitorar as estradas do Maranhão e transferiu a atribuição para a Secretaria de Meio Ambiente e Recursos Naturais do Estado. A medida teve impacto nas ações de extração ilegal de madeira. Essa ação judicial ela vem exatamente cobrar a presença do IBAMA, em que pese os argumentos do governo de falta de estrutura, né? Essa estrutura foi retirada propositalmente, porque nós sabemos que há uma simpatia do governo por apoiar esses agentes sociais que sobrevivem da exploração da madeira, inclusive da madeira de forma clandestina e ilegal. Segundo o advogado da Federação dos Trabalhadores Rurais, Agricultores e Agricultoras do Estado do Maranhão, a falta de fiscalizações aumentou até mesmo os índices de violência no campo aqui no Estado. Muita retirada de madeira de forma ilegal por meio de violência, de intimidação e de ameaça. E essa presença dos madeireiros dentro dessas unidades de conservação e terras indígenas, ela coloca em risco a vida dessas populações tradicionais e desses povos originários que do seu território sobrevivem, né? O prazo para que sejam retomadas as fiscalizações é de 90 dias. Nós consideramos ainda que é um prazo longo, porque em 90 dias dá para se desmatar muito ainda, né? Mas a justiça trabalha com um prazo contando a burocracia, não é? O tempo de preparo que o órgão vai ter que ter para poder se reorganizar e voltar às fiscalizações. Nesse sentido, é uma decisão que nós apoiamos e achamos que é a mais indicada para esse momento que nós estamos vivendo.